Praça da Arena, que é o pavilhão da Académica. Vamos com as imagens. Tivemos aqui Alcinda. Helena Panguana a conseguir uma vitória para Moçambique. Alcinda Panguana então. E agora aqui a festa. Temos a República Democrática do Congo. Combate entre Guiné e República Democrática do Congo. Round one.
Seconds out. Round number two. Estamos no Campeonato Africano de Boxe. Combate que coloca frente a frente Aissatou Keita diante de Brigitte Mbabe. Temos aqui o final, então. Final deste combate. Agora vamos tentar ouvir Brigitte. Congratulations. How was the fight? Ask in French. Oh. Ok. Infelizmente só fala francês.